A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sétimo ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinha aventura vão conferir. Fórmula Truck, entrevista com a musa da Fórmula Truck, Débora Rodrigues. E ainda, São Paulo Boat Show, visita o lindo stand da Intermarine, líder em embarcações de luxo no Brasil. E ainda, terceiro encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia. Conheça o maravilhoso e raro Cord 1937, modelo 812. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto. Sou Envio, engenharia de fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações, ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss, hoje, mini hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade, pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonville. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonville.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso garotinho aventura! Fórmula Truck, entrevista com a musa da Fórmula Truck, Débora Rodrigues. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. Continua, pessoal. Sucesso! Fórmula Truck São Paulo, a categoria mais popular do continente, pessoal. Novamente temos o prazer de estar aqui com ela, Débora Rodrigues, a musa da Fórmula Truck. A primeira pilota da Fórmula Truck. Débora, é um prazer sempre estar com você. Agora fala pra gente, né? A primeira vez que você pilotou um caminhão na Truck foi aqui em Interlagos, num programa de TV. Verdade. É, foi mesmo, foi um programa, um quadro do Gugu, que a gente fazia brincadeira e eu, André Bez, acelerei aqui. Isso mudou sua vida, né? Quer dizer, a Truck mudou sua vida, né, Débora? Ah, com certeza. São duas fases muito boas, a primeira da TV com o Silvio Santos
e depois aqui com a Fórmula Truck. Legal, Débora, parabéns por toda essa sua história linda de sucesso, né? Que você é uma referência hoje na Fórmula Truck. É até bacana, quando você passa, tem um monte de gente atrás de você, coisa até bonito de ver. Tem até fã-clube aí, bacana, parabéns. Vamos falar agora da temporada 2014. Como tá pra você, como foi essas duas primeiras etapas? Esse ano eu tô mais animada, porque como o ano passado a gente estava desenvolvendo os motores MAN, então é óbvio que a gente teria alguns pênaltis e eu não consegui fazer muita coisa. Esse ano o caminhão tá muito bom. E agora é só mesmo quesito sorte, se Deus quiser, ele vai estar comigo esse ano. Essa retirada dos catalisadores alterou alguma coisa para você? Alterou, óbvio, porque nós já tínhamos desenvolvido um caminhão para usar o catalisador. Mas infelizmente, o catalisador trazia temperatura e com isso trazia quebra. E aí a gente acaba gastando mais com as quebras. Então resolveram tirar o catalisador, nós fomos contra. Tiraram o catalisador, tudo bem. Agora nós desenvolvemos um caminhão sem fumaça. Se vocês perceberem, pode olhar na etapa de São Paulo, os caminhões MAN, Volkswagen, não tem fumaça. Aí o pessoal agora não consegue desenvolver sem fumaça, quer voltar o catalisador. Quer dizer, fica complicado, né? Então eu diria o seguinte, quem não tem competência não se estabelece, né? É verdade. Não tem outra coisa para falar depois de tanta mudança. Eu vi uma frase muito bacana sua na internet, diz assim: admiro muito as mulheres que lutam pelo seu lugar no pódio, sejam em seu esporte ou simplesmente no pódio da vida. Afinal, só chega até lá quem tenta vencer. Com certeza. A gente não pode desanimar. Dificuldade todos passam, não é só mulher. Homens passam por causa da concorrência, idosos passam porque são idosos, mulheres passam porque são mulheres. Então, nós não podemos desanimar. Eu acho que a gente tem que lutar e correr atrás dos seus sonhos. Eu tive sorte, a minha estrela brilhou na hora certa, no lugar certo, mas se eu também não abraçasse as oportunidades, não abraçasse aquele momento, ela teria passado. Então eu lembro para as pessoas que me perguntam, poxa, mas o que você fez, o que você conseguiu? Falei, eu não deixei as minhas oportunidades passarem, porque todo mundo tem. Pode ser uma oportunidade diferente, mas tem uma oportunidade. Débora, parabéns por toda essa linda história sua de sucesso no automobilismo, na Fórmula Truck. Sucesso para você, uma linda temporada e fica com Deus. Muito obrigada, obrigada pela torcida do pessoal. E vamos dar uma aceleradinha na moto também aí, de corrida em corrida. Goiânia, Curitiba, tô indo de moto. É isso aí, apaixonada por moto também. É isso aí, pessoal. Débora Rodrigues, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Débora, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Débora. De preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já 3011-5989 que nós iremos até você. Endereço: Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone: 3011-5989. Sorosilk. Su, su, sucesso. In the parts. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada em máquinas e ferramentas para automação industrial, válvulas solenoides para fluidos em geral, ferramentas pneumáticas, todos os modelos, equipamentos elétricos para automação, montagem de painéis elétricos e pneumáticos, o maior estoque da região. Informações: 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Peace.
Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinhodinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! São Paulo Boat Show, visita o lindo stand da Intermarine, líder em embarcações de luxo no Brasil. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. A luta continua, pessoal. Sucesso! São Paulo Boat Show, o maior salão náutico da América Latina, pessoal. Tivemos o prazer de estar aqui nesse stand maravilhoso da Intermarine, líder de embarcações de luxo no Brasil, com o nosso amigo aqui, Alisson Yamamoto, diretor de marketing. Alisson, novamente é um prazer falar com você. Parabéns pelo belo stand. Alisson, vamos falar das novidades aqui para esse salão. Para nós é um prazer receber vocês aqui também. Esse ano a gente trouxe aqui a 66, que é um dos maiores barcos da nossa linha Flybridge. E é a primeira vez que esse barco está sendo, né, que esse modelo está sendo exposto aqui no Boat Show. Então, é uma evolução do modelo 65 que nós já tínhamos, com várias coisas que tornam o barco muito especial. Por exemplo, na área da proa, né, que é a frente do barco. Além de ter o solário, né, aquele espaço para tomar sol, que tradicionalmente se encontra em todos os barcos, nós temos também um sofá, uma mesa e uma tenda. Com isso o espaço fica mais versátil para usar, é agradável para tomar um café da manhã, para passar um fim de tarde. Tem uma tenda ali, né, como eu disse, que é montada quando o barco está ancorado. O fly, a parte de cima do barco, é muito espaçoso também. Tem um hard top, que é aquela cobertura, tem uma parte retrátil, elétrica. Isso faz com que você tenha muito mais conforto lá em cima. E dentro o barco é muito grande, né? Tem quatro excelentes cabines. É o único barco dessa categoria que tem quatro cabines sem beliche. Realmente um barco muito especial, acabamento muito cuidadoso, de revestimentos, mobiliário e, como todo Intermarine, o cliente tem uma possibilidade de fazer uma personalização muito grande. Isso é um diferencial muito forte. Nós temos mais três modelos expostos a 60 pés, um barco também um dos nossos maiores sucessos, tem três suítes. Temos também a 42, que é o primeiro modelo, né, o modelo de entrada da nossa linha Flybridge, e tem a 48 Offshore, né, que é o nosso barco super esportivo, de alta velocidade. Que bacana, Alisson. Fala um pouco pra gente da história da Intermarine. A Intermarine começou em 73, né? Então são 43 anos já fabricando barcos. Nós começamos fabricando barcos mais de alta velocidade, offshore, como esse modelo que está exposto aqui hoje. E com o passar do tempo, nós fomos fabricando modelos cada vez mais luxuosos e maiores. Esse ano, por exemplo, vai navegar a nossa primeira 95 pés, é o maior barco já construído pela Intermarine, né, já é um super iate, um barco muito grande, claro, mas com vários diferenciais, 330 metros quadrados de área. Então é um ano de importantes lançamentos para nós, né? E também no ano que vem a gente tem um lançamento de uma 62 pés na linha Fly, um barco que também tem vários diferenciais na categoria. Então nós estamos sempre investindo em novos modelos, né? Isso é muito importante. Que bacana, parabéns. Como você vê hoje o presente e o futuro do segmento náutico no Brasil? O segmento náutico no presente, é claro que esse ano foi um ano conturbado para todos os setores da economia. Então, sem dúvida que o mercado náutico, de maneira geral, acabou sentindo. Nós, como fabricamos barcos que já são de médio a grande porte, graças a Deus a gente acabou sentindo menos, né, esses efeitos. E para o ano que vem as perspectivas são boas, né, principalmente com dois lançamentos importantes que a gente está fazendo. E acho que isso é a maior prova, né, quando a empresa está investindo, fazendo coisas novas, de que acredita no mercado e no potencial.
Alisson, obrigado, viu? Obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção novamente. Prazer em revê-lo. Sucesso para você e uma boa feira. Muito obrigado. Obrigado. É isso aí, pessoal. Alisson Yamamoto, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. E a luta, pessoal, continua. Sucesso, Alisson. O nome já diz tudo. É 10. Su. Troca de óleo, lava rápido e uma super conveniência. Abasteça e concorra a um carro e uma moto zero quilômetro. Endereço: Avenida General Carneiro, 1850. O site: posto10.com. Frisanta. Há 40 anos no mercado de carnes. Carne bovina, suína e frango. Temos tudo para o seu churrasco e sua feijoada. Atendemos no atacado e varejo. Entregamos para os melhores restaurantes, cozinhas industriais e lanchonete da região. Temos o melhor preço da cidade. Consulte-nos 15-3231-1965 ou também pelo WhatsApp 15-99726-9906. Endereço: Rua Ubirajara, 366, Vila Progresso, Sorocaba. Frisanta, tradição em qualidade e melhor preço. Su. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Terceiro Encontro Brasileiro de Autos Antigos em Águas de Lindóia. Conheço o maravilhoso e raro Cord 1937, modelo 812. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. A luta continua, pessoal. Sucesso! Terceiro Encontro Brasileiro de Autos Antigos em Águas de Lindóia, pessoal. Novamente com nosso amigo restaurador Mauro Bergamini, esta fera da restauração aqui do nosso país. Mauro, novamente seja bem-vindo ao programa Hamilton Moto Aventura com essas suas relíquias, essas suas beldades, que dá até gosto. Vamos falar agora desse Cord 1937, modelo 812. Obrigado, Hamilton, novamente. Estamos aqui prestigiando o encontro de
água de lindóia. Esse Cord aqui que a gente trouxe é um modelo 812, né? Um Cord 1937. Que existiu de Cord, 29, 32, 36, 37. E por isso mesmo que eles são carros tão raros hoje em dia, pela sua pouca fabricação, e por terem só dois modelos e com assim, um padrão de qualidade, um nível de carro muito alto. Esse carro ele é equipado com motor V8, tração dianteira, com uma troca de marcha eletropneumática, né, troca a vácuo, tem uma alavanca de câmbio minúscula atrás do volante, onde você comanda eletricamente, e ele vai depois dar um pulso na caixa, que é a tração dianteira, para fazer a mudança de marchas. É, os faróis dele têm uma proteção, como os conhecidos Corvette mais modernos. Na época, o Cord foi um dos primeiros que fez isso. O qual você, para acionar, tem duas manivelas, uma de cada lado do painel do carro, que você aciona elas para abrir os faróis. Quer dizer, eles eram protegidos contra a pedrada, tudo, e até para ter uma uniformidade no paralama, o Eretti Cord quis uma coisa assim diferente na época, né? E o motor dele é um motor V8. Né, que também não tinha muita coisa na época em termos de V, em termos de Y, bloco ou coisa parecida. E ele era equipado também, o 812, com modelo Supercharge. É, não vou falar turboalimentado, porque ele era com uma espécie de um caracol, de um compressor, né, que era um motor com em torno de 180 HPs. Também para a época não existia nada parecido, era um carro que andava a 140 milhas frouxo, quase 200 km por hora. Tudo que ele possuía de luxuosidade, coisas parecidas, o painel dele, você acende o painel dele à noite, parece um avião. Ele era derivado de alguma coisa de avião. O motor dos Cordes era Lycoming. Motor Lycoming, ele não tinha motor para equipar os carros. O que o Eretti Cord fez na época? Ele comprou uma fábrica de motor que era Lycoming. Então ele falou, não tenho motor para mim, vou fabricar um motor, comprou uma fábrica de motor. Ele era um cidadão muito rico, né? Ele mexia com aviação também, ele tinha os aviões. Então ele começou a construir carros, ele falou, vou fazer o melhor carro que existe no mundo na época. Esse acho que era o pensamento dele. E foi a única coisa que surgiu o 812, que era um carro na época que não tinha nada parecido. Em termos de acabamento, luxo, conforto, potência de motor. Fica até sem palavras para descrever o que ele tinha na época em relação aos seus concorrentes. Não, realmente, ó concur. Quanto tempo de restauração, Mauro? Esse carro demorou 3 anos para ser restaurado inteiro também. Então, em 3 anos, foi desmontado inteiro. Muitas peças tivemos que trazer dos Estados Unidos também pela sua falta de peças quando ele veio, porque ele foi importado, logicamente, de lá. E esse carro existiu muito pouco também a nível de Brasil e América do Sul. Existem mais, logicamente, que o L29. Não sei se é porque ele é um pouco mais novo, mas enfim, é um carro que ainda se vê por aí. Mas assim, diria que tem 20 unidades aí. Muita pesquisa para restaurar também. Nossa, muita pesquisa, muita viagem, muita literatura. Tem que estudar. Se a gente não estudar hoje, é uma faculdade de Cord quase. Mas você é o cara do Cord no Brasil, eu tenho certeza disso. Parabéns pela restauração, o carro está maravilhoso. Com certeza nós vamos se encontrar na premiação. Faz 7 anos que a gente cobre carros antigos aqui no Brasil. É o primeiro que eu vejo e é maravilhoso. Quem quiser ver um pouco mais do nosso trabalho de andamento, nossos álbuns passados, pode me encontrar no Facebook com meu nome, Mauro Bergamini, ou pode me telefonar, 41-9269-0990. Vou ter o maior prazer em atender e dar algumas dicas pessoal aí. Fica com Deus e até a premiação. Igualmente, Hamilton. Um abraço, obrigado. É isso aí, pessoal. Mauro Bergamini, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura, Mauro, e a luta continua, pessoal. Su, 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 sucesso, Mauro.
watch the moonlight. Roll the rug tight, make a little loving. A little dancing on, make some mixing light. Fix my life, oh so right. With my Dixieland. Pessoal, eu sou o Garotinho Aventura, estou aqui para convidá-los a ouvir o programa Milton Moto Aventura na Rádio Fritura 105,3 FM, todas as segundas-feiras em novo horário, das 20 às 22 horas, com muito rock and roll e super entrevistas, apresentação a Milton Moto Aventura e eu, Garotinho Aventura, esperamos vocês, sucesso de audiência pessoal! Olá pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. Aumente as vendas da sua empresa. Quem fortalece a imagem sofre menos com a crise. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte dessa história de 7 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias às 19h30 na Interativa TV canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Mais barato do que você imagina. Comprove já, sem compromisso. Vamos até você. Ligue ou nos contate também pelo WhatsApp. Fone 15 98810 0001. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? Sucesso!